restante do pessoal entrar, tô botando lá no grupo Tá bom, para tô só vendo se tá funcionando aqui, que eu troquei aqui de computador. Tá tudo certinho, então tá. Meninas, só vou pedir para vocês desligarem o microfone de vocês para não dar interferência quando as palestrantes começar a falar, tá bom? Luísa, 7h10, vamos começar? Dá mais uns 2 minutinhos e a gente inicia. Vamos sim, combinado então. Enquanto é isso, vou dar alguns informes. Posso? Claro. É, amanhã é o nosso último dia, né? Amanhã nós estamos com a Janaína Refém, que é uma rapper, né? E o pessoal do Letras Pretas. Que são do. Tem um grupo, são um grupo da UERJ, que criaram um blog. E eu queria conversar com vocês, porque a gente vai colocar uma lista de presença no chat e na o link para vocês. No chat, no WhatsApp e no YouTube. E aí vocês preencham, por favor, porque são a lista de presença para a gente poder enviar para vocês o formulário, a degradação. É, desculpa, gente, é que eu estou falando com vocês e estou prestando atenção aqui nas mensagens. É, deixa eu me concentrar. Então, vocês entrem, preencham. Quem não preencheu a de terça e de quarta, pode preencher hoje. Eu vou colocar daqui a pouco lá para vocês. Tá? E o material bibliográfico que o pessoal pediu, a gente já divulgou nos grupos de WhatsApp. Mas se alguém não recebeu, ou perdeu, porque os grupos estão falando, o pessoal está falando bastante,
E aí acaba perdendo. Me chama no privado, porque aí eu não fico enviando para todo mundo no mesmo, a todo momento. No mesmo grupo a todo momento. Então, me chama no privado quem não recebeu, quem não está com material, que algumas pessoas falaram que não estão com material da Aiza, da Asa e da Camila de ontem. Eu posso enviar, tá? É, quem precisar de mais alguma coisa, a gente pode ir se falando. Luísa? Oi. Acho que a gente pode agora. Então tá bom. Pessoal, boa noite. A gente chegou hoje ao nosso sexto dia do nosso curso. A temática hoje é Mulheres Negras e a Formação Social Brasileira, a Mulher Negra e os Desafios das Conquistas Profissionais. É um debate muito, muito atual e muito importante. Quem vai fazer a mediação hoje do nosso curso é a Rosane Marques. E aí eu vou pedir depois para ela se apresentar um pouquinho, contar a trajetória dela. E aí na roda a gente tem a Ana Paula Procópio e a Érica Muniz. A gente estava aguardando um pouquinho para o pessoal ir chegando aos poucos, mas eu acho que agora a gente está com um número bom de participantes e com o adiantar da hora também. A gente está tendo a transmissão ao vivo no YouTube. Quem não conseguiu entrar na sala também pode assistir por lá. E depois, se quiser rever o conteúdo do curso, vai ficar disponível para todo mundo. Rosane, você quer dar início? Já quer Tudo começar? bem, tá ouvindo? Tô te ouvindo, tô te ouvindo. Tá. Boa noite a todos e todas, né? Parabenizar o SESC pela essa proposta tão interessante, esse projeto, né? Ser mulher negra, né? Meu nome é Rosane, sou uma mulher negra do interior do Rio de Janeiro, de Itaboraí. Sou a primeira a ir para uma universidade pública, eu sou assistente social na UERJ, né, formada pela UERJ, há quase 18 anos, 18 anos. Atualmente, eu trabalho na Infraero, um concurso que eu fiz há 14 anos, sou a única negra lá no estado do Rio de Janeiro que trabalha na Infraero, mulher negra. Terminei um mestrado em Políticas Públicas e Direitos Humanos. Sou mãe solo de uma menininha de 7 anos, Daniela. Sou uma mulher negra, latina, americana, afro-caribenha, né? E esse projeto é tão importante para nós mulheres, porque assim, eu estou vendo, estou acompanhando desde o primeiro dia, o número de mulheres não para de crescer, né? E principalmente nesse momento que nós estamos vivendo de pandemia, né? Onde, segundo o IBGE, de 10 brasileiros, 7 são mulheres e negras que contraem a Covid, né? Eu acho muito importante esse espaço de debate que o SESC está criando nesse período tão complicado que está sendo a pandemia. Obrigada, Rosane. Você falou, né? É um período muito delicado, complicadíssimo, e a gente está aqui, assim, resistindo todos esses dias, né? Chegando ao sexto dia de curso. Então, é uma alegria muito grande. Rosane, você já quer aproveitar para chamar as convidadas de hoje? Como você quer fazer? Sim, vamos chamar então as convidadas, né? Vamos primeiro com a Ana Paula Procópio, professora Ana Paula, doutora professora Ana Paula Procópio. Tá bom, combinado. Tá, Você vamos lá comanda, eu vou então. te dando um apoio por aqui. Tá. A Ana Paula Procópio é professora adjunta da UERJ, pesquisadora sobre questões de relações étnicas raciais. A tese de doutorado dela foi sobre Clóvis Moura, né, que é um pesquisador negro, né, muito importante nessa conjuntura que discute a questão racial. A Ana Paula participa também da comissão de gênero, etnia e diversidade sexual, é coordenadora do PROAFRO. É coordenadora da residência multidisciplinar da UERJ, de saúde mental, e
hoje ela está em evidência porque ela está discutindo a questão de saúde mental também e a questão racial, que nesse momento de pandemia é muito importante. Ana Paula? Sim, boa noite a todas, todos que nos assistem, né? E dizer que de tudo isso que Rosane falou, ela não disse que eu sou a madrinha da Daniela, que é a filha dela. Nós somos amigas há muitos anos, né? Desde o tempo da faculdade, e dentre essa minha, né, essa minha biografia acadêmica, né, que Rosane trouxe, eu sou a orgulhosa madrinha da Daniela também, né? Eu acho que é importante a gente pontuar isso, porque os nossos afetos são até mais importantes do que os nossos títulos, né? Os títulos são importantes, a gente conquista, né? Se congratula, né? Com os amigos e com a família, mas a gente também precisa dizer, né, dos nossos afetos, né? Isso é muito importante. E também por sermos mulheres negras, né? A nossa forma, né, de estarmos juntas é também uma forma afetiva, né? Então, a gente trazer, né, da onde a gente vem, com quem a gente está também é muito importante, né? Eu quero fazer um agradecimento especial à Priscila, né, que veio, né, nesses últimos dias fazendo toda a conversa comigo para a gente poder participar, né? Agradecer essa iniciativa, né, que é muito importante, né? E dizer que a gente vai ter uma conversa, né? Eu vou trazer alguns elementos aqui para a gente conversar sobre o papel da mulher negra, né, na formação social brasileira, mas não só, né? Eu vou trazer alguns elementos, daí eu vou, não sei se eu consigo aqui fazer o compartilhamento de uma apresentação. Eu acho que a pessoa que é a host da sala precisa me habilitar para que eu possa mostrar algumas coisas que eu tenho aqui, mas posso ir falando também. Ah, bacana, já. Aparece aqui para mim, deixa eu ver. Isso é sempre. A gente agora tem que ter muitas Já está habilidades. liberado para você Sim. compartilhar. Só você Ok. colocar aí na sua tela. Isso, vou abrir aqui, que essa é a parte que a gente agora precisa ser assim muito. Eu não sei, eu acho que tem alguma coisa que eu talvez não. Ana, eu peço sempre socorro, porque eu não Fazendo. consigo. Dioguinho, socorre a Ana. Ele vai entrar aí e vai conversar com você. Ah, que ótimo. Então a gente vai. É Eu não porque dou quando. conta. Sem problemas, sem problemas. Então, acho que a gente começa, na verdade, falando um pouquinho do que a gente chama de Dia Internacional da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha, né? É importante a gente falar da sua origem, né? Não é esse dia, ele tem um significado especial para nós mulheres latino-americanas, né, e afro-caribenhas, porque em 1992, né, no primeiro encontro de mulheres afro-latino-americanas e afro-caribenhas em Santo Domingo, na República Dominicana, né, a rede de mulheres afro-latinas deliberou, né, o dia 25 de julho como esse dia da mulher afro-latino-americana e caribenha, né? E a gente precisa entender o significado disso, né, dentro do contexto das lutas das mulheres negras descendentes de mulheres africanas, né, nesse continente, né, no continente latino-americano e também caribenho, né? A gente precisa o tempo todo se remeter à história, né? E a história que não é somente uma história de escravização, né? A Rosane falou do autor que eu trabalhei no meu doutorado, que é o Clóvis Moura, que é um autor muito Ana interessante. Paula, Sim, querida. o Diogo Diga-me. está pedindo para você enviar a sua apresentação para ele. E aí ele te ajuda, porque aí não vai ter como ele passar para você agora o que é Tem necessário. que Então fica fazer mais fácil isso. se você enviar para ele por e-mail.
Sim, e aí o e-mail dele está... Ele está te enviando aí. Ah, ok, tá ok. Então, vamos seguir. É muita a gente tecnologia, também... eu não dou conta. A gente às vezes quer mais... Ele já te mandou um e-mail no chat. Dá uma olhada no seu chat. Ok. Às vezes a gente quer mais é tocar um tambor e não ficar com tanta tecnologia que no final das contas a gente precisa, né, mediar aqui, né? Mas voltando ao que a gente vinha, né, o que eu vinha, né, trazendo, a gente precisa o tempo todo se remeter à história, né, para a gente poder entender o papel dessas mulheres e por que é tão importante quando a gente pensa o dia 25 de julho, né, como um dia de, pensado pela rede de mulheres negras, pensado pelo movimento de mulheres negras, e como um dia, para, na verdade agora se torna um mês, né, o Julho das Pretas, né, para que a gente pense, não se esqueça do papel dessas mulheres na construção das nações, né? E aí esse papel, ele é um papel que não somente, né, vai nos remeter aí, né, à escravidão, mas também vai nos remeter às lutas, né? Quando a gente tem aí, né, uma memória, né, e Lélia Gonzalez vai nos ajudar muito nisso, uma memória que vai ser moldada pela consciência política, nós vamos poder começar a ver o papel das mulheres negras, né, na sociedade, para além, né, da escravização. Né? O Clóvis Moura, como eu dizia, ele, em 1959, escreve um livro chamado Rebeliões da Senzala. Nesse livro, ele vai, né, justamente explicitar que, desde o primeiro africano, da primeira africana, que chega nessa terra escravizada, escravizada, houve luta, houve resistência, né? A gente tem tido um movimento, né, muito importante de resgate, né, das heroínas negras no Brasil, e a gente também tem esse movimento na América Latina, né? As heroínas negras da Revolução Haitiana, as heroínas negras das diversas revoluções que vão acontecendo em todos os países latino-americanos, né? A gente tem uma ilusão, né, aqui no Brasil, muitas vezes devido ao tipo de formação educacional que temos, né, que não existem populações negras no restante da América Latina, o que não é verdade, né? Existem populações negras na Argentina, existem populações negras no Uruguai, no Peru, né, em diversos países, né, cuja escravidão, né, o modo de produção escravista, foi usual, né, nos séculos 17, 18, 19. Né? Então, a gente vai ter as expressões da população negra, ainda que em menor quantidade numérica do que no Brasil, né? Afinal de contas, no Brasil, a gente, né, nós fomos um país, né, um dos países com o maior número de africanos, né, trazidos para a terra, né, para essa terra. Então, a gente muitas vezes tem essa falsa ideia de que a luta negra, né, na América Latina, ela não existe, né? Mas existe sim, né? Então é muito importante a gente ter essa noção e justamente a gente pensar que esse dia que a gente comemora e que a gente traz para reflexão, ele foi justamente construído, né, no encontro de mulheres negras latino-americanas, né, em São Domingos. Ana, aqui que já está pronto para colocar na tela. Isso. Pode colocar. Pode? Tá, pode. Obrigada. Okay. Então, eu só esqueci de falar que eu queria pedir que quando estivessem faltando uns 5 minutinhos para me dar um toque, porque senão a gente vai falando, né? E aí também quero muito ouvir a companheira Érica também, que está dividindo aqui a roda comigo, né? E até saudá-la também, a gente comecei falando
e não saudei, né? Então, esse primeiro encontro, né, vai acontecer aí em 1992, né, de mulheres afro-latino-americanas e afro-caribenhas em Santo Domingo, né, e vai deliberar tanto pelo 25 de julho, mas também pela própria criação da rede de mulheres afro-latino-americanas e afro-caribenhas. Isso é muito importante também a gente destacar, que é essa organização das mulheres negras como esse elemento também propulsor de muitas, né, transformações, né? Para que chegássemos aqui hoje, a gente teve muita ação de mulheres negras na história, né? Para que pudéssemos estar aqui hoje. Então, né, pode passar. E a gente precisa sempre, né, se remeter à forma como a sociedade brasileira e também as sociedades latino-americanas foram constituídas, né? Todas elas tiveram como base um sistema, né, de promoção de desumanização, que foi a escravidão, né? No Brasil, por 388 anos, né? O Brasil foi um dos últimos países ocidentais, né, a destituir, né, a escravidão como um sistema legítimo, né? Cuba, anterior ao Brasil, mas também muito próxima, né? Então, a gente precisa entender que um sistema que perdura por 388 anos vai não só promover, mas vai instituir, vai cristalizar nas pessoas essa ideia da desumanização, né, de um determinado segmento, e como forma de justificar a mercadorização dessas pessoas e a exploração do seu trabalho, né? A gente costuma dizer que tudo que existe no Brasil, né, antes de 13 de maio de 1888, né, foi construído, e também o que veio depois, mas a gente demarca, né, que tudo que existe, tudo que foi construído, que é datado de antes de 13 de maio de 1888, foi construído, né, com o trabalho de homens, mulheres e crianças negros e negras nesse país, né? Então, quando a gente vê uma linda construção datada do século XVII, XVIII, quem construiu aquilo ali foi um braço negro, foi um braço de uma mulher ou de um homem negro e negra, e até de uma criança também, né? Porque isso também é importante a gente trazer para a conversa, né? Que a escravização, ela não fazia diferenciação de, ah, você é mulher, você vai trabalhar só nisso aqui, você é homem, você... Não, né? As mulheres escravizadas, elas trabalhavam no campo, elas tinham que produzir tanto quanto os homens, né? E ainda sofriam, né, os abusos devido ao seu gênero, né? Então, além do trabalho ser tão, né, cobrado, e elas também sofriam, né, os castigos, assim como os homens, né, elas também sofriam, né, as violências de gênero, né? Elas sofriam abusos sexuais, elas sofriam enquanto mães por terem seus filhos retirados para serem vendidos, escravizados, né? Então, essa lógica, né, de desumanização, a gente sempre também gosta de demarcar, né, que essa era uma lógica de um sistema, né? A escravidão, ela tinha uma lógica jurídica, né? A escravidão, ela tinha todo um respaldo e estava dentro de uma norma, né, social, né? Então, o ser escravo, né, era uma condição jurídica, não era um desejo pessoal, né? Ah, porque o escravocrata, né, malvado, né? Enfim, a gente está falando de um sistema, né, de Estado, né? De um Estado que inicialmente foi um Estado colonial, né? E que a partir de... Ih, tem uma criancinha aí. E que a partir de 1822, né, vai se tornar um Estado imperial, né? O Brasil também tem na sua história uma particularidade, uma peculiaridade, né, que nós nos tornamos império, nós nos tornamos independentes, né, de Portugal, né? Isso não significou
a abolição da escravatura. Então, a gente tem momentos diferenciados, né, de independência do país, em 1822, quando se torna, né, um país autônomo, né, de abolição da escravidão em 1888 e de república em 1889. Né? Esses três momentos aí, né, que ocorrem em períodos, né, históricos diferentes, em anos diferentes, mas que tem aí, né, uma ligação. Né? São os processos que vão sendo dinamizados no país que vão também levar a determinadas particularidades. Então, fazer uma, né, uma independência mantendo a escravização, né, mantendo os seres humanos como escravos, né, foi o que possibilitou ao Estado brasileiro, né, a construção do que a gente chama de um fundo público, enquanto, né, país, enquanto nação ainda imperial, visto que tudo que era produzido aqui era produzido por homens e mulheres negros e negras. Né? A gente, quando fala da escravidão, a gente precisa trazer esses aspectos relacionados, né, à institucionalidade, à sua institucionalidade na sociedade, né, sendo o que centralizava todas as formas de relação, né, estavam ali balizadas pelo sistema escravista. Né? E a ideia desses sujeitos como mercadoria se incorpora, né, na própria forma de pensar desse povo. Né? A gente, né, são muitos anos. Né? Pode passar. Né? Então, e no caso das mulheres negras, a gente vai, né, destacar, né, o fato, temos que nos remeter ao fato de que nessa sociedade elas serviam como instrumento de trabalho e serviam como objeto de abuso sexual. Né? Então, esse é um elemento também muito importante que é demarcado pelos movimentos de mulheres negras, né, na sua crítica ao feminismo branco, por exemplo, né, de que a discussão que envolve o gênero mulher, né, e que envolve, por exemplo, o patriarcado, tem limites quando a gente não coloca a questão racial, né? Porque a forma de opressão e de exploração das mulheres negras vai fazer também com que elas sejam também alvo da exploração das mulheres brancas, né? Então, quando a gente remete à escravidão, principalmente, mas mesmo no pós-abolição, isso também vai acontecer na relação que se estabelece, né, com as mulheres negras que se tornam empregadas domésticas, né, já no momento, não mais como escravizadas, né, mas recebendo, né, um valor pelo seu trabalho. Né? Então, esse é um mote importante que os movimentos de mulheres negras vão trazer, né, para significar essa luta como uma luta necessária, né? Como uma luta que não está aí para uma fragmentação da luta geral, mas entendendo que a própria forma, né, de relação que essa sociedade vai, né, estabelecer com as mulheres negras requer, né, o movimento de mulheres negras. Né? Então, um outro elemento importante diz respeito aos frutos, né, das relações, né, no período escravista, né, eram relações de abusos sexuais, né, em que as crianças nascidas dessas relações com os homens brancos, escravocratas, eram também escravos, eram também passíveis de serem vendidos como mercadoria, né? E, posteriormente, né, esse fato biológico, a miscigenação, né, o fato de que essas crianças eram crianças fruto de uma relação, né, entre as mulheres negras, né, escravizadas e estes homens brancos, né, escravistas, essas crianças, né, elas vão ser, então, entendidas como o produto
da nossa democracia racial, o produto de uma solução harmônica brasileira, né? Então, a mulher negra, ela também vai ser esse elemento, né, que vai ser tomado como o elemento causador, né, de uma harmonia, de uma possibilidade de harmonia na sociedade brasileira. Então, a gente precisa entender que o papel dessa mulher nessa formação vai sendo o papel como trabalhadora, o papel como reprodutora, né, de mão de obra, e, posteriormente, essa mulher negra também vai ser apontada como aquela, né, que gera os elementos miscigenados da nação, né? Aqueles sujeitos que seriam, então, apresentados como produto, né, dessa suposta democracia racial. Pode passar. E aí, né, a gente lá no Proafro, né, na UERJ, a gente tem um projeto, que é um projeto interessante, que chama-se Quantas Mulheres Negras na História do Mundo Você Conhece? Né? E ele é um projeto, né, interessante, porque ele tem uma simplicidade, porque a ideia é trazer as mulheres negras, né, para a cena. Né? E a gente faz uma pesquisa e a gente promove, né, e pode ser feito por qualquer pessoa, né, porque a gente parte aí de pesquisas que são feitas na rede, né, sobre mulheres negras, né? E aí a gente tem uma mais geral que traz mulheres negras ao redor do mundo, né? Mas aí a gente particularizou e trouxe hoje para vocês algumas, né? São muito mais do que essas, mulheres negras afro-latino-americanas e caribenhas, né? Então, é bem interessante que a gente pode, né, não só pensar do ponto de vista, né, da história social, o papel das mulheres negras na formação social histórica, tanto brasileira quanto latino-americana, mas a gente também acha importante que a gente nomeie, que a gente traga quem foram essas mulheres, o que elas conseguiram produzir no seu tempo, né? Com toda a adversidade, com todo o racismo, com todo o sexismo, né, com todas as adversidades que essas mulheres encontraram, né, nas suas existências, e que não produziram isso sozinhas, né? Quando a gente traz também essas mulheres, a gente não está trazendo essas mulheres como histórias individuais, histórias de sucesso por mérito próprio, né? Que essa é uma característica muito presente na nossa sociedade, né, de trazer determinados sujeitos e sujeitas, né, como vencedores e vencedoras por mérito próprio, como se não existisse aí toda uma ancestralidade, toda uma comunidade, né, toda uma rede de relações que vai também propiciando a esses sujeitos, né, se tornar, né, algo nessa sociedade. Pode passar. Eu acho que você vai ter que colocar aí mais uma vez para poder ter o texto, né? E aí a gente vai lá nos nossos primórdios africanos, né, para trazer a rainha Dzinga, que é a rainha de Angola, né, período de 1580 a 1663. Acho que tem que clicar mais uma vezinha para poder aparecer o restante do texto. E essa mulher, né, no século XVI e XVII, né, vai ser uma estrategista, né, que vai fazer, né, várias alianças, né, contra potências estrangeiras, né? A gente vai ter aí as invasões, né, europeias nas regiões africanas, né, e que vai utilizar aí de vários elementos políticos, inclusive a religião, né, para poder fazer aí o controle dos seus inimigos, né? Então, é interessante a gente pensar e trazer, né, esses sujeitos, né, essas sujeitas históricas, né, para a gente poder entender também, né, que a política e a história, elas não são primazia branca, né? Isso é importante também quando a gente pensa a história, né, de um ponto de vista não somente, né, eurocêntrico, né?
Isso é a gente poder entender que tem uma história africana, tem sujeitos e sujeitas políticos e políticas, né? Desde muito antes, né? E acho que é importante também que a gente consiga compreender que, a despeito, né, das discriminações, mulheres negras também, né, participaram aí em determinados momentos históricos. Pode passar. Aí a gente vem para o Brasil, né? Dandara dos Palmares, né? Uma guerreira negra, já bastante reconhecida, né? Eu creio que a gente vem nesse movimento aqui no Brasil de isso muito em função, né, das escritoras, das desenhistas, enfim, de toda uma gama de artistas que vai também, né, buscando reproduzir essas figuras históricas negras, né, para que a gente possa aí ter essa memória reconstruída, né? E aí volto em Lélia Gonzalez, a gente vai, através da consciência política, reconstruindo uma memória e reconstruindo uma história que nos foi contada sempre de um determinado ponto de vista, né? Na escola, né? Em vários outros lugares, né? Como uma história em que nós estávamos apagadas, em que nós não existíamos, né? Então, Dandara dos Palmares, né? A guerreira negra do período colonial, né? Companheira de Zumbi dos Palmares, né? E que, assim como, né, Zumbi, também, né, era uma iniciada na capoeira, lutava também junto com homens e mulheres nas batalhas, né? Também foi morta em confronto, né? Pode passar. Teresa de Benguela, né? E aí acho que é importante a gente trazer também que o dia 25 de julho, né, além dele ser um dia internacional, né, de lutas e de, né, das mulheres negras, né, latino-americanas e caribenhas, o dia 25 de julho também no Brasil ele tem um significado. Ele foi instituído, né, por uma legislação, né, em 2016, como Dia Nacional de Teresa de Benguela e da Mulher Negra, né, no Brasil, né? Então, Teresa de Benguela, também uma líder quilombola, né, que viveu no atual estado do Mato Grosso, né, e que se tornou aí a rainha do quilombo, né, naquela área, e sob sua liderança, né, a comunidade negra e indígena que residia nesse quilombo viveu aí por duas décadas, conseguiu sobreviver até 1770, quando o quilombo foi destruído, né, e a população foi morta ou capturada, né? E a gente precisa trazer um elemento também importante nessa história, que são os quilombos, né? Tanto Clóvis Moura, lá em 1959, quando publica, né, Rebeliões da Senzala, como também outro autor importante para a gente, que é a Beatriz Nascimento, né, vão trazer a importância dos quilombos, né? Dos quilombos como uma recriação, né, de um mundo, mas também como a necessidade de lidar com este mundo aqui, para onde vieram os africanos escravizados, né? E quando a gente fala de quilombo, a gente também está falando desse elemento que vai, né, desmistificar a ideia do escravizado apático, né? Do escravizado que não lutou, né? Que também é uma ideia muito presente na forma de contar a história brasileira, né? As crianças negras na escola, em geral, ficam muito, e eu ficava muito incomodada com a maneira como se falava da história do Brasil colonial, né? E que nos mostrava sempre como sujeitos, nem como sujeitos, nos mostrava como seres apáticos que simplesmente foram escravizados e ficaram escravizados por mais de 300 anos, até que um dia a abolição aconteceu, né? Então, autores e autoras como a Beatriz Nascimento, como Clóvis Moura, né? Como o professor André Lino, né, da Faculdade de Geografia da UERJ, né, que também discutiu e publicou sobre quilombos urbanos, né, vão nos trazer essa ideia de que não houve passividade, né?
de que o quilombola ele, e a quilombola, né, as mulheres quilombolas, foram, então, esses sujeitos que provocavam desestabilização no sistema. Né? Foram esses sujeitos que provocaram, né, no sistema, no Estado, né, a necessidade cada vez maior de repressão. Né? Não à toa a gente tem um país que é um país militarizado, a gente tem um país que, desde o período colonial, né, se organizou para reprimir esses sujeitos, né, quilombolas, né, para reprimir esses sujeitos que já eram então considerados perigosos porque tinham já, né, a possibilidade de desestabilizar o sistema, né, tanto politicamente quanto economicamente, porque as fugas, né, elas eram prejuízo para o sujeito, né? O sujeito então perdia mão de obra, né, na sua lavoura, no seu, né, lá na sua plantação, né? E o sujeito também perdia porque ele precisava, né, contratar outro sujeito para ir atrás, né, daqueles que fugiram, né? Então o quilombola ele vai ser esse elemento aí, né, e a mulher quilombola de desestabilização do sistema, né? Pode passar. Já, né, ao longo da história, né, à medida que a história brasileira vai avançando, né, a gente tem aí já algumas mulheres que vão começar a interagir, né, por dentro do sistema, no sentido de reivindicar melhores condições, né, de vida. Uma delas é a Esperança Garcia, né, que no século XVIII ela escreve uma petição ao governador do Piauí, né, relatando as péssimas condições em que ela e sua família vivem, né, eles são escravizados, né, na transição de um lugar para outro, né, eles passam então a ser maltratados, e ela faz uma petição, né, explicando, né, o porquê, né, denunciando esses maus tratos, né, explicando, né, e solicitando uma intervenção do Estado sobre isso. Né? Ainda que seja contraditório, né, Esperança Garcia, então, se torna, né, no momento contemporâneo, né, ela foi, né, colocada como uma patrona, né, do direito. Ela é uma das primeiras, né, pessoas a fazer, né, uma petição, né? E aí a gente pensa, nossa, no século XVIII, né, esta mulher, naquelas condições, ela tanto sabia ler e escrever, como também sabia, obviamente, organizar o seu pensamento para produzir uma reivindicação. Né? Então, em 2017, ela vai, né, vai receber o título simbólico de primeira mulher advogada do Piauí. Né? Então, e aí a gente precisa lembrar que nesse momento histórico, né, aqui era passível de prisão quem fosse flagrado ensinando escravizados e escravizadas a ler, ou seja, ensinar escravizados e escravizadas a ler era um crime, né? E aí a gente começa a entender também, né, as bases, né, da maneira como a educação também foi sendo negada para esses sujeitos, né? Pode passar. A gente também traz, né, pensando que a gente está falando, né, de mulheres negras, não somente brasileiras, mas da América Latina em geral e também do Caribe, né, Maria Remédios Del Valle, né, uma mulher negra argentina que participa da Guerra de Independência, né, como capitã, né? E vai, então, lutar, né? E aí é interessante porque nesse território, a Guerra da Independência, ela vai estar articulada à luta também pela abolição, né? Diferente aqui do Brasil, né? E aí ela vai, só que após a sua prestação de serviços, né, como combatente, né, ela vai então ter negado pelo Ministério da Justiça, né, uma pensão pelos seus serviços prestados, né, por ter sido aí uma pessoa que
né, é uma combatente de guerra, né? E em 1829, ou seja, ainda no século XIX, né, os deputados lhe outorgam o título de sargento-maior de cavalaria, né? Então, em memória a Maria Remédios, né, o dia 8 de novembro é estabelecido como o dia dos afro-argentinos, né? E aí é interessante a gente pensar os períodos históricos, né? A gente está falando aí, né, do século XIX, 1829, né, o governo vai outorgar a ela, o Congresso vai outorgar a ela um título. 1829, aqui no Brasil, a gente estava aí a poucos anos depois da primeira Constituição de 1824, né, que é uma Constituição que não dá nenhum direito, né, aos sujeitos escravizados, aos indígenas, né, e às mulheres, né? A gente ainda vai levar aí longos anos, né, até que algum tipo de organização jurídica seja pensada, né, para esses sujeitos como cidadãos. Pode passar. Né? E aí essa é a heroína da guerra do Haiti, né, da Revolução Haitiana, né, a Sanité Belair, né, que foi também uma soldada revolucionária haitiana, né, que lutou pela independência do país na Revolução Haitiana de 1791. Né, e a Revolução Haitiana, ela é um marco, né, que a gente, infelizmente, praticamente não conhece, não estuda no Brasil, né? A Revolução Haitiana acontece, né, cerca de dois anos depois da Revolução Francesa, né, os rebeldes africanos, né, escravizados vão se inspirar, né, nos ideais da Revolução Francesa, né, na ideia de um mundo de igualdade, liberdade e fraternidade, né, e vão ser chamados de jacobinos negros também, né? Só que a Revolução Haitiana, ela vai nos mostrar que esses ideais, né, de liberdade, igualdade, fraternidade, eles nunca foram para todos, né? Então, é com muita violência, né, que o Estado francês e outros estados, né, brancos vão reprimir a Revolução Haitiana, né? E no curso da história a gente sabe o que aconteceu com o Haiti, né? É um país que se tornou, né, um lugar, né, de condições extremamente precárias, com muita pobreza, mas que tem esta história de ser a primeira revolução negra no mundo, né? Uma revolução que vai, né, deixar com medo, né, os demais países, né? O Brasil, principalmente, vários, né, tem várias pesquisas que mostram o receio de que acontecesse também aqui no Brasil algo parecido com o que aconteceu na Revolução Haitiana. Então, a forma de pressão, de repressão que aconteceu no Haiti foi extremamente violenta, com embargos, né? Não só a violência, né, no sentido militar da invasão, mas também a violência no sentido econômico, né? De não dar possibilidades para que o Haiti, enquanto nação, pudesse se desenvolver, né? E aí tem um livro muito, muito bom, que quem tiver vontade de aprofundar, né, a discussão da Revolução Haitiana, que chama Os Jacobinos Negros, né, do C.R.L. James, né, que é um clássico para a gente poder ter elementos de pensar, né, sobre a Revolução Haitiana de uma maneira mais aprofundada. Pode passar. Luísa Marim também, outra mulher icônica, né, já na nossa historiografia negra brasileira, né, também uma combatente contra o regime da escravidão no Brasil, né? Então, quando a gente fala de movimento de mulheres negras no Brasil, a gente precisa se remeter a esse período, a gente precisa se remeter às lutas dessas mulheres negras, inicialmente contra a escravidão, né? A luta principal justamente para se tornar, né, para serem humanas, para serem reconhecidas como humanas nessa sociedade, né? Então, ela nasce, né, ela é escravizada, né, nascida na Costa da Mina, na África, né, ela vem, né, para o Brasil como escravizada, mas compra sua alforria,
né? Ela tem um filho, que é o Luiz Gama, né? E aí o abolicionista, né? Luiz Gama, que vai ser aí o responsável, né? O grande responsável por registrar a existência da Luiza Marim, né? Então, ela vai estar envolvida, né, durante a sua vida na articulação de várias revoltas e levantes de escravizados, né? E a gente já está falando do século XIX, né? A gente começa lá atrás com as lutas, né, de Dandara, lá no século XVII, né? As lutas da Esperança Garcia no século XVIII, e a gente chega no século XIX no Brasil, já com cidades, né, que a gente está falando também, não somente mais de quilombos, mas a gente já vai ter aquilo que se chama de guerrilhas e insurreições urbanas, né? E Luiza Marim, ela vai ter aí uma ação, uma atuação, né, em várias revoltas e levantes de escravizados na Bahia, nas primeiras décadas do século XIX, né? E aí tá, a história diz que do seu tabuleiro, né, porque ela também era uma das mulheres que vendia, né, doces, né, no tabuleiro, né, para sobreviver, né, do seu tabuleiro eram distribuídas as mensagens, né, que iam aí circular, né, para pensar as estratégias das revoltas, né? Então ela esteve envolvida na Revolta dos Malês de 1835, na Sabinada de 1837, né? Foi bastante perseguida, né? E acaba vindo também aí algumas versões que dizem que ela veio para o Rio, outras para o Maranhão, né? Mas o que importa também não necessariamente a precisão histórica, mas o significado, né, desta mulher, né, para esse período histórico. Pode passar. E aí a gente tem já, né, no, na transição do século XIX para o século XX, a Maria Firmina dos Reis, né, também uma mulher pioneira que publica, né, o primeiro romance, né, que fala sobre abolição, escrito por uma mulher, né? Ela então publica seus romances e se torna professora, né, no Maranhão. Ela é uma mulher pobre, né, uma mulher negra que vai lutar também para provar o seu valor no campo intelectual, né? E aí a gente já está no momento, né, dessa transição, momento em que o Brasil, né, ele já vai começando a sua transição para o trabalho livre, né? Ainda ela nasce em 1825, ainda na escravização, né? Mas falece em 1917 já na República, né? Pode passar. E aí, só lembrando que o romance da Maria Firmina é Úrsula, né? E aí, se não me engano, ele foi reeditado, a gente consegue fazer a leitura dele, né? É importante também que a gente não só fale da Maria Firmina, mas que a gente leia as obras dela, né? E aí a gente tem Tia Ciata, né? Uma figura importante, né, para a cultura negra brasileira, né, que vem para o Rio de Janeiro, né, e começa então a receber no seu terreiro, né, sujeitos que vão ficar famosos, né, aí pela criação do samba, né? A ideia de que o samba ele foi criado, né, no terreiro da Tia Ciata, né, mas também uma mulher que tinha, né, uma inserção política também muito importante na organização ali da comunidade negra nesse momento no Rio de Janeiro. Né? Pode passar. Essa também uma mulher, né, latino-americana, mas do Uruguai, né? A Virgínia Brindes, também uma mulher ativista, escritora, primeira mulher negra que publica uma coletânea de poemas, né, na América do Sul, né, uruguaia, né? Pode passar. E aqui no Brasil a gente tem a Laudelina Campos de Melo, né? Uma figura também que a gente precisa reconhecer, né, e conhecer a história dela, né? Ativista sindical, ela cria o primeiro sindicato, ela é fundadora do Sindicato das Empregadas Domésticas, né? Então, a trajetória dela vai ser uma trajetória de luta contra o preconceito racial
e de luta contra a exploração da classe trabalhadora. Né? Ela também, além de ser, né, uma militante da causa negra, ela também é uma mulher que vai se filiar ao Partido Comunista Brasileiro, ela vai entender a necessidade, né, da luta interseccional, né, da luta contra a opressão racial, de gênero e também de classe, né? Vai fundar em 1936 a primeira Associação de Trabalhadores Domésticos do país, né? Vai ser fechada durante o Estado Novo, né? Então é na trajetória dela que a gente também vai poder reconhecer, né, os princípios, né, as origens da luta que vai somente agora no século XXI, né, vai ser institucionalizada através de uma legislação para as empregadas domésticas, né? E a luta de Laudelina começa lá já na década de 30, né? Pode passar. Antonieta de Barros, também figura importante na política, pode clicar mais uma vez, né? Ela vai se, né, notabilizar por ter sido eleita em 1934, né, como integrante da Constituinte, né, e vai se tornar aí, né, uma das primeiras mulheres, né, a primeira mulher, a primeira deputada estadual negra do país e primeira deputada mulher do estado de Santa Catarina, né, já ainda na década dos anos 30 e 40, pode passar. Enedina Alves, também importante, na década de 40, quando se torna a primeira mulher a se formar em engenharia no estado e a primeira engenheira negra do Brasil. Pode passar. Vamos finalizando. Carolina Maria de Jesus, e a gente já está em pleno século XX, né? Carolina Maria de Jesus também, atualmente bastante conhecida, mas eu acredito que ainda muito pouco lida, né, nas nossas formações, né? Então, Carolina é uma escritora, né, que vai ter aí os seus livros publicados em várias línguas, né? Teve aí na sua obra traduzida para 29 idiomas, um dos seus romances, né, mais conhecidos é Quarto de Despejo, mas ela tem vários outros, né? Ela foi uma das únicas brasileiras incluídas na Antologia de Escritoras Negras, né, de 1980, pela Random House, né? E consta no Dicionário Mundial de Mulheres Notáveis, ou seja, a gente precisa ter noção, né, dessas histórias. Pode passar. E Mercedes Batista, né, a gente fecha aqui a nossa, né, a nossa trajetória aqui ao redor, né, de América Latina, Brasil, América Latina e Caribe, com Mercedes Batista, bailarina e coreógrafa brasileira, e foi a primeira mulher negra a integrar o corpo de baile do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, né? E que cria o balé afro-brasileiro, né? Ela se inspira nos terreiros de Candomblé, né? Ela vai fazer essa decodificação, né? E vai criar um vocabulário próprio para as danças, né, inspiradas no Candomblé e nas religiões de matrizes africanas, né? Então, a Mercedes Batista é também, né, vem na esteira dessas recriações que essas mulheres negras tiveram que fazer ao longo desses séculos, né, e que, com as suas recriações, contribuíram, sim, para formar o que a gente hoje chama de sociedade brasileira. Né? Toda essa produção, toda essa vida que elas levaram, tudo que elas, né, expressaram, né, também faz parte daquilo que nos torna o que nós somos. Né? Então, se a gente for pensar esse papel das mulheres negras na formação social brasileira, é preciso que a gente, né, faça esses resgates. É isso. Muito obrigada. Muito bom, Ana Paula. Assim, parabéns. Né? Se as escolas mostrassem para os seus alunos toda essa trajetória de mulheres brilhantes, guerreiras, acho que a autoestima de nossos alunos seria bem melhor, né? Como a gente aprendeu na escola, eu acho que a grande maioria, que os escravizados eram pacíficos, que aceitaram todo esse sistema de escravidão. E é o contrário, né? Então, é importante
todo esse trabalho de resgate dessas mulheres para futuras gerações entenderem como a gente chegou aqui e vamos chegar além. Parabéns. Agora, a Érica, né? A Érica Muniz, eu pesquisei, Érica, sobre você, porque eu já conheci uma soprana negra que é a Jessie Norman, né? Eu sempre fui apaixonada pela Jessie Norman. E eu vi que a sua trajetória é parecida com ela, uma trajetória parecida, né? Você estudou no Colégio Pedro II, fez canto na UFRJ, né? É a primeira cantora negra na Orquestra Filarmônica do Estado de São Paulo, que é um estado extremamente racista, né? Imagino como deve ser delicado o seu trabalho lá e como o seu corpo é uma presença política lá também, né? É um instrumento político. Eu gostaria de saber da sua trajetória e como foi chegar até a Orquestra de São Paulo. Oi, meninas, meninos, né? Não sei se tem meninas aqui, mas eu quero dar boa noite para vocês. Obrigada, professora Ana Paula, pela essa aula maravilhosa. Eu só não sei se a senhora conhece duas cantoras líricas brasileiras do século passado, que foi a Joaquina Maria da Conceição Lapa, que é a Lapinha, e a Camila Maria da Conceição. Só para quem quiser depois pesquisar, tal, são duas cantoras líricas negras que são totalmente silenciadas pela história da música, porque também não é diferente, né? A música clássica, esse silenciamento é pior, né? Então, é o seguinte, eu vou contar assim, vai ser mais um bate-papo, tá? Eu não fiz slide, até porque assim, eu sou uma pessoa um pouco tímida, apesar de ser cantora lírica, eu sou tímida, mas eu vou tentar contar resumidamente a minha história. Eu sou filha do Paulo Francisco e da Leopoldina. O meu pai, ele vem da cidade de Campos, do Goitacazes, provavelmente de uma família que foi alforreada, e eles ficaram vivendo lá nesse regime de servidão, né? Durante muito tempo. Meu pai até conta que na infância o esquema era esse, assim, eles ficavam na fazenda, né, morando numa casinha, tinha uma terra lá que eles pudessem, que eles poderiam criar os bichos, né, fazer as colheitazinhas lá e tal. E aí, quando meu pai tinha mais ou menos 14 anos, meu pai foi para o Rio de Janeiro, para a capital. E lá ele conheceu a minha mãe. Meus pais se conheceram na Quinta da Boa Vista, naqueles bancos ali em frente ao Museu Nacional, um daqueles bancos ali. E a minha mãe vem de uma família bem pobre. Na verdade, eu não conheço muito a história da minha mãe. Eu sei que a minha avó era... uma negra bem retinta, e aí ela casou com meu avô, que era um cara branco, bem mais velho do que ela, e a minha avó era o segundo casamento do meu avô. E aí eles moravam numa favela, que é a favela da Marlene, que é bem ali, bem pertinho ali do Jacarezinho, não sei se vocês conhecem ali no Teixeira, aquele miolo onde tem a Caixa Econômica, tem uma favela ali. E minha mãe cresceu ali. E aí meu avô era alcoólatra, e aí assim... A infância da minha mãe foi uma infância muito difícil, né? Porque ela já tinha irmãs do casamento do meu avô, do primeiro casamento do meu avô, e minha mãe sofreu muito racismo por conta disso. Mas a minha mãe, ela sempre teve esse tino de estudar, de trabalhar. Ela não conseguiu fazer a faculdade dela, porque ela casou com meu pai e já teve logo filho, né? Ela sempre conta isso. Quando eu tive vocês, eu trabalhava, estudava, e tive que parar de trabalhar e estudar para cuidar de vocês. Por quê? Porque a gente morava numa favela e a minha mãe ela não tinha coragem de deixar a gente... que alguém tomasse conta da gente para trabalhar ou que a gente ficasse com a minha avó, até porque minha avó morreu, eu tinha 6 anos de idade, né? Então, minha mãe ela foi essa mãe assim, que ralou muito sozinha, porque meu pai é aquele cara que era o tal do provedor, chegava em casa a trabalhar, né? Machista. E minha mãe ficava ali cuidando das crianças e fazendo comida, arrumando casa, né? Esse esquema. Só que a minha mãe sempre tinha essa coisa com estudo. E aí eu não sei como ela soube das inscrições para o Colégio Pedro II, do sorteio. E aí a minha mãe me inscreveu para o sorteio e eu fui sorteada no CEAR, no Colégio Pedro II. E aí foi uma bênção.
teoricamente. Porém, a gente morava no Jacaré e minha mãe em São Cristóvão. Então, muitas das vezes, minha mãe me colocava no 474, ela ficava amiga do motorista, e aí, na ida, não precisava atravessar a rua, então o motorista me deixava assim na porta da escola e eu entrava. Só que, na volta, minha mãe ia a pé, me buscava, botava dentro do ônibus e voltava a pé. E aí, quando eu estava na quarta série, aí o meu irmão mais novo foi sorteado também para o Pedro II. Aí, quando eu fui para a quinta série, eu já podia vir sozinha. Então, eu levava meu irmão e já trazia. Né? Então, você vê, a gente, como mulher negra, tem essa responsabilidade desde cedo, né? Com os nossos irmãos, assim, né? Não, é muito cedo, assim. Eu sempre tive responsabilidade muito cedo, não só com meu irmão, mas, assim, responsabilidade de casa, né? De arrumar a casa, de limpar a casa, né? Sempre cedo. E, paralelo a isso, eu sempre gostei de cantar. Eu fui criada numa família evangélica, né, na Igreja Batista, e sempre gostei de cantar, sempre cantava na igreja. Eu tenho as minhas ressalvas com a igreja, né? Hoje assim, tenho bastante ressalvas com a igreja, bastante críticas mesmo, mas eu sei que a igreja tem esse papel importante na questão musical, na formação musical do povo preto. Porque se o Estado não faz, de certa forma, a igreja está ali musicalizando, tudo bem que musicaliza da forma dela, né? No estilo dela, para sustentar aquela coisa ali. Mas a gente também não pode negar que muitos músicos saíram da igreja, e eu sou uma. Só que meus estudos de música foram estudos muito picados, assim, né? Porque minha família não tinha dinheiro, então eu sempre dependia de alguém para pagar. A igreja, instituição, nunca bancou nada para mim. Nunca, assim, pagou um curso, nada. Então, sempre foram pessoas que se compadeceram e tal. E aí, eu comecei a estudar piano, que uma moça da igreja se ofereceu para pagar as aulas de piano para mim. Só que a coisa chata é que todo mês minha mãe tinha que ir lá lembrar a fulana do cheque das aulas de piano. Então, assim, para mim, isso era muito humilhante ver a minha mãe todo mês indo lá pedindo a porcaria do cheque para essa mulher branca, que o marido dela era diretor da Vale do Rio Doce, mas se ofereceu para pagar, a gente não pediu, mas eu tinha que ir lá todo mês lembrar, sabe? Mas estudei, assim, piano um ano e meio, que foi até, assim, onde estruturou um pouquinho o que eu sei de piano hoje. Só que, quando eu tinha uns 16 anos, mais ou menos na época que comecei a estudar piano sério mesmo, eu me inscrevi para fazer aulas de clarinete lá na que hoje é acho que é FAETEC de Quintino, que na época era a antiga FUNABEM, aí desocuparam, e aí o Estado já pegou, e aí eu comecei a fazer aulas de clarinete lá. E aí eu estudei uns 2 anos de clarinete lá. Só que também os meus pais não tinham dinheiro para comprar, nem piano, nem clarinete. Então, isso melou, assim, porque no primeiro ano eu conseguia ir para lá todos os dias, eu ia para lá todo dia, aí pegava o 277 e ia para o Pedro II, à tarde. Só que no segundo ano, o Estado, eles tinham que aumentar o número de alunos, então o clarinete da escola eu só tinha disponível uma vez por semana. Então, assim, isso melou, assim, completamente. Só que quando eu estava lá estudando clarinete, um dos dias, uma menina chegou para mim e falou assim, Érica, veio um coral aí da sua escola? Pô, coral maneiro pra caramba. Por que você não canta no coral da sua escola? Eu sabia da existência do coral da minha escola, mas eu desdenhava, assim, sabe? Eu falei, tal. E a Esther, que quem me convidou para estar aqui hoje, cantava no coral da escola. Porque a Stephanie estudou no Pedro II também. Eu falei, quer saber? Então vou entrar no coral da escola. E aí eu fiz o teste para o coral, entrei para o coral. Então lá no Pedro II foi onde realmente começou a minha carreira musical. Assim. Foi quando quando entrei para o coral e que eu vi que eu poderia fazer outros estilos de música, que eu poderia cantar também outros estilos. Lá onde foi meu primeiro solo fora da igreja. Então, foi aí que eu comecei a evoluir como musicista mesmo, né? Aí eu me formei, saí do Pedro II em 2000, só que eu continuei cantando no coral da escola, que eram dois corais. E aí um dos corais ensaiavam à noite.
E aí eu comecei, continuei cantando nesse coral à noite. Quando foi mais ou menos em 2002, eu cheguei para o Marcos, que era o regente da escola, eu falei, Marcos, eu preciso estudar canto. Ele falou assim, Érica, eu sei. Eu falei, olha, mas eu não tenho dinheiro para estudar. Ele falou assim, espera um pouco que eu vou conversar com a Sônia Dumont. A Sônia era uma professora de canto, aí do Rio de Janeiro, e ela de vez em quando ia lá dar masterclasses para a gente. E aí ele conversou com ela e tal, aí ele chegou no ensaio seguinte com um papelzinho, com o telefone dela, falou assim, Érica, olha, a Sônia pediu para você ligar para ela. Aí eu liguei para a Sônia do Orelhão, porque na minha casa não tinha telefone. Marquei uma aula com ela de canto, que foi até uma sexta-feira, 1 hora da tarde. Ela morava no Maitá. E eu toda ansiosa, assim, né? Fui para aula e tal. Ela me deu uma aula, assim, maravilhosa. Falei, cara, essa mulher tá me dando essa aula. Vai terminar a aula, eu não vou ter dinheiro para pagar e vai ficar por isso mesmo. Mas não. Eu perguntei para ela, Sônia, e aí, quanto vai ser e tal? Ela falou assim, Érica, não vai ser nada, não. Eu só quero que você não chegue atrasada, que não falte. E assim foram durante 4 anos. Durante 4 anos, a Sônia Dumont me deu aula de graça. Nesse mesmo ano, 2000, 2002, eu fiz prova para a UFRJ, para licenciatura em música, e passei. Aí, uns 2 anos depois, eu transferi para bacharelado em canto, só que eu não me formei na UFRJ. Por quê? Quando foi em 2007, final de 2007, abriram as inscrições para eu fazer prova para o coro da OSESP aqui. O coro da OSESP, porque assim, no Brasil a gente tem algumas orquestras, né? Como no Rio de Janeiro a gente tem a Petrobras Sinfônica, a OSB. A única orquestra que tem um coro, na verdade, é a Casa de Teatro, que é o Teatro Municipal do Rio de Janeiro, né? E aqui a OSESP, que não é um teatro, é uma casa de concerto, ele tem um coro estável, que é o coro da Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo. Então, eu vim fazer a prova para cá e passei. E era um coro assim, que pagava muito bem, a prova era muito difícil e consegui passar. Eu vim fazer essa prova assim, para ver como é que era e passei. Então, assim, eu larguei tudo, falei, cara, eu não posso deixar essa oportunidade, né, de poder trabalhar com música, mudar de vida por conta da minha universidade. Então, eu larguei a UFRJ para lá e vim para cá. Eu só consegui me formar agora, porque depois de, sei lá, uns 10 anos, eu não quis mais voltar para o bacharelado, porque aí, nesse meio tempo, eu fui chamada para dar aula no Instituto Bacarelli. O Instituto Bacarelli é um... Se vocês não sabem o que é, depois dá uma pesquisada, assim. É um instituto dentro da favela de Heliópolis, onde nós temos 1.200 alunos, 5 orquestras, e eu fui para essa instituição dar aula de canto, nos corais. Depois eu comecei a dar aula de canto para os alunos individuais, eles ganham uma bolsa de R$500 e tal. Aí eu saí agora para estudar para o mestrado. E aí, nesse meu finalzinho lá no Bacarelli, eu resolvi fazer licenciatura, porque eu queria melhorar a minha prática como professora, né? Eu queria melhorar a minha prática e tal, então eu fiz licenciatura. Então, a minha formação mesmo de diploma é na licenciatura. Só que o canto, assim, eu sempre estudei muito. Desde quando comecei a estudar com a Sônia até hoje, sei lá, se eu parei 5 meses, foi muito, porque foi assim, os meses de férias, digamos assim. Porque eu estudo o canto lírico, você precisa manter a musculatura sempre, né? Você precisa fazer os exercícios vocais, cantar músicas que se encaixem no seu tipo vocal. Então, assim, ser um músico de alta performance exige muita dedicação, né? E fazer parte da OSESP, mais dedicação ainda. Só uma ressalva, eu não sou a primeira mulher negra que canta na OSESP. A primeira mulher negra é a Sol. É a Solange, uma menina super tímida e tal. E a gente tem conversado muito sobre a questão da mulher negra, agora que ela tem se descoberto mulher negra, né? E a minha descoberta como mulher negra foi quando eu saí do Rio de Janeiro e vim para São Paulo. Porque até então, na UFRJ,
Eu vi uma galera negra lá, né? Essa galera que vem das igrejas, né? Do pentecostal, a galera que toca sopro. Meninas negras nem tanto, mas eu via mais meninos negros e tal. Quando eu vim para a OSESP, na época nós éramos 60 cantores e ao todo éramos 5, falei, cara, cadê o povo preto daqui, sabe? E aí eu comecei, aí começou a despertar, né? Porque eu tinha cabelo alisado. Aí eu comecei realmente a assumir a minha negritude, a ler mais, a estudar mais. Tanto que hoje eu quero falar sobre... Tem uma canção que eu gosto muito, que tem no YouTube, que se chama Essa Negra Fulô. E eu quero falar sobre... no meu mestrado, né? Sobre essa negra fulô, mas em cima da minha performance, da minha história de vida, né? Sobre, embasado um pouco sobre as escrevivências da Conceição Evaristo. Então, é isso, assim. Eu sei que a minha história é uma história de muita exceção. Eu sei que eu tive muita exceção pelo fato de eu ter estudado no Pedro II, porque não são todas as pessoas que têm a oportunidade de estudar no colégio público de qualidade. Eu tive pessoas que me ajudaram, né? Viram que eu tinha talento tal e me deram a mão. Eu tive muito esforço da minha mãe, muito esforço do meu pai, muito esforço dos meus ancestrais para eu chegar até aqui. Então, foi o que a professora Ana Paula disse, né? A gente, as nossas lutas, elas sempre são embasadas naquilo que nos forma e aquilo que está em nossa volta. Então, só que a minha luta na música clássica, ela é bem complicada, porque a música clássica, ela é totalmente elitista. Nos assinantes da Sala São Paulo, a gente não vê público pessoas negras. A gente vê negros assim, quando tem concertos de graça, os concertos didáticos, domingo de manhã, 11 horas da manhã. Agora, esses concertos, né, de gala, digamos assim, quinta-noite, sexta-noite, sábado, a gente não vê essa galera preta, sabe? Não consigo olhar na plateia e ver, caramba, tem um igual a mim. Então, a música clássica, de todas as artes, eu acho que é a arte mais fechada para essa discussão de raça e principalmente de gênero, sabe? Porque mulher negra, então, a gente tem maestros, tem algumas maestrinas, mas assim, na orquestra mesmo, mulheres negras e tocando na orquestra ou cantando em coro ou regendo alguma orquestra, é muito difícil a gente ver, né? E isso só retrata esse racismo estrutural que a gente tem, né, desde sempre, né? As instituições orquestrais de música clássica, elas retratam isso, né? Mas, no meu TCC, eu escrevi sobre o Bacarelli, eu falei sobre essa questão do colonialismo cultural no repertório, porque mesmo quando a gente tem instituições que, teoricamente, teriam que ser mais democráticas, elas, mesmo assim, elas reproduzem o colonialismo cultural. Isso tem a ver, por quê? Porque quando a gente foi analisar o que o Instituto Bacarelli, né, trabalha de repertório, e trabalha no repertório tanto no ensino de instrumento quanto no repertório executado pela orquestra, a gente vê que não tem música brasileira. Quase não tem música brasileira. Então, os instrumentistas hoje, eles renegam a música brasileira em busca de uma ascensão social que vem por essa música eurocêntrica, né? Então, isso é muito forte até hoje, assim. Então, por isso assim, que o meu sonho é verem mais pessoas negras na música clássica, para que a gente possa falar mais sobre isso, sabe? Porque nas outras áreas, né, na história, na geografia, na humanas como no modo geral, a gente consegue ver mais pessoas falando isso. Mas a música clássica ainda é uma luta muito solitária, né? E é isso, gente. Eu não vou falar mais, é isso. Érica, né, quando eu fui pesquisar sobre você, eu pesquisei também a história da Jesse Norman, né? Ela também veio de igreja batista, ela também estudou piano, né?
Então, assim, como você falou, ver mais pessoas, você também faz parte dessa resistência. Você tendo seu corpo negro lá na Orquestra de São Paulo, você está fazendo um ato político. E isso é importante. Tem que começar por alguém. Sim, né? Não, sim. Sempre isso, quando se começa por alguém é importante. Né? Uhum. E se você vê, né, a sua história é parecida com várias histórias de várias mulheres que estão nos ouvindo hoje. Né? Não há diferença. E é uma história que, se não fosse a rede, você não estaria aí. Né? A rede, para nós, mulheres negras, é de fundamental importância. É fundamental importância, né? E essa rede te levou também a um projeto social. Então, a sua memória de um projeto social te levou a trabalhar com um projeto social. São memórias afetivas. E isso é importante. Faz Sim. toda uma diferença. Sim, mas... tem sido até interessante essa questão da pandemia, né? Não que a pandemia seja interessante, mas a gente tem tido oportunidade de, como os músicos negros, a gente começar agora a se organizar. Você vê, agora que a gente está começando a se organizar como músicos negros, agora que a gente está se reconhecendo como negros e que a gente faz parte de... não que a gente faz parte de uma elite, mas que a gente passeia, né? A gente transita por essa elite e que a nossa importância, que a nossa presença, ela é a militância. Então, agora, nessa pandemia, é que a gente está começando a ter movimentos e a gente tem conseguido se reunir e tal e pensar em estratégias de também levar... a galera mais jovem, essa questão mais social. Eu sou apaixonada por projeto social, gente. Eu dei aula no Bacarelli durante 8 anos. A minha saída de lá foi muito sofrida. Eu saí de lá consciente, mas chorando. Falei assim, não, gente, eu preciso agora pensar em mim, né? Fazer o meu mestrado, estudar um pouquinho mais, até para eu ter mais condições de ajudar mais vocês, né? Eu acho que o estudo também traz isso, traz que a gente tenha mais condições para a gente poder ajudar e orientar, né? Porque em projeto social, porque assim, aula de canto é muito interessante, porque não é só o canto é o nosso retrato falado, né? Mas a gente traz muito da gente, daquilo que a gente é, daquilo que a gente sente, daquilo que a gente está passando, daquilo que a gente está vivendo na hora do canto. Então, muitas das vezes, a aula não existe, é uma sessão de terapia. Porque o aluno começa a cantar. A gente vê que está com a voz na garganta. Fulano, o que está acontecendo? Está tudo bem? Aí começa, ah, professora, assim. Fora os talentos, né? Que tantos talentos que param porque tem que trabalhar, né? Porque os pais já têm essa consciência também, né? Que os pais acham que música não dá dinheiro, né? Que música é coisa de vagabundo. Essa construção, né? Da música... Né, coitado, que os escravos músicos tiveram, né, essa construção em cima dos escravos músicos, né, que música era coisa de vagabundo, porque os escravos eram tidos como vagabundos, né? Então, essa construção a gente tem até hoje, assim, né, esse estereótipo. Então, é isso, né? Trabalhar em rede é isso. E é muito bom saber que a gente não está sozinha. E eu comecei também a saber que eu não estou sozinha quando eu comecei a sair da toca da música clássica e comecei a olhar também para o lado. Então, beleza, já que a música clássica em si eu estou sozinha, então vamos lá. Então vamos partir para o feminismo, vamos partir para a história, onde essas áreas, né, já estão muito mais envolvidas do que a música clássica, né? Rosane, tem uma pergunta lá no chat. Você consegue identificar, Rosane? Tem uma perguntinha no chat. Quer trazer?
Diz assim, trazer e resgatar essas mulheres que a Ana Paula nos apresentou brilhantemente, ouvir a história da Érica, enfim, como podemos conscientizar ainda mais nossas crianças a perceberem suas famílias, a luta, a potência das mulheres de suas famílias, digo, as mulheres que são mais próximas também. A professora Ana fala ou fala agora? Professora Ana, então. Quer falar? Então tá ótimo. Eu acho assim, a minha mãe nunca sentou comigo e contou a história dela. Eu só fui perguntar a história dela agora adulta. Eu não tenho filho, né? Mas com certeza, se eu tivesse um filho ou uma filha, eu sentaria e falo, olha, minha filha, o seu avô veio assim, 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 assim. O seu, sabe, contar a historinha mesmo, bem lúdica. Porque, assim, a gente sempre, né, tem essa coisa, assim, dos brancos, né? Ai, meu avô é italiano, a minha avó é inglesa e não sei o que, português, e vieram para cá. Cara, mas a gente tem o nosso valor, entendeu? Não é só porque, né, essa galera veio de fora, e teoricamente a gente não, tudo bem que nós somos miscigenados, mas, assim, de uma forma escrota. Mas a gente é dessa forma, né? Pega, olha, fulaninho, a gente está aqui... Eu vim aqui, a sua avó veio assim, a sua avó... E se você não sabe, pergunta, né? Eu sei que é muito difícil, assim, mas... É porque veio a pandemia. Mas eu fiquei com muita vontade, agora nas férias de janeiro, ir lá para Campos, bater um papo com minha tia, com a irmã mais velha do meu pai, sabe? Tia, vem cá, como é que era a história? Como é que era não sei o quê? Como é que era meu avô? Porque, assim, essa curiosidade uma hora vai chegar. Mas quanto mais cedo a gente consegue falar de uma forma mais natural e lúdica para as nossas crianças, a nossa história, e a gente contar também de uma história bonita, assim como os brancos contam as histórias deles, sabe? A gente consegue fazer com que as nossas crianças cresçam amando a si, amando as próprias histórias, sabe? Eu acho que o caminho é esse. Posso muito bom, Érica. Sim, Ana. Então, aí eu acho que talvez seja o complemento, né, que a Érica diz, que é isso, aquele ambiente da família que consegue, né, uma família negra, consegue trazer, né, os elementos da sua história, positivar mesmo, né, a sua ancestralidade, é importante, e aí a gente parte para aquele elemento externo, né, que é um complicador, que é a escola, né? Porque, na verdade, a luta ela é no ambiente familiar, né? Que precisa o tempo todo, né? E as famílias negras elas têm que pensar o tempo todo, porque a criança está a todo momento sendo bombardeada com uma televisão que mostra que ela é como se ela não fosse bonita, né? Com filmes, com desenhos, com toda uma gama de divertimentos e tudo, que não mostra a criança. E a escola é esse lugar que as famílias também precisam se apropriar. Né? A gente precisa que as histórias, né, das heróis e heroínas negros e negras estejam na formação escolar. E a gente aí precisa que essas famílias que têm esta consciência, elas participem, elas precisam tensionar com a escola junto com outras famílias. Né? Tensionar para que a forma, né, da educação ela realmente seja universal. Né? A gente tem no Brasil duas legislações que vão justamente nesse sentido, né? As leis 10.639 de 2003, de ensino e cultura, né? Das relações étnico-raciais e da cultura africana e afro-brasileira, e a lei 11.648 de 2008, né? Que também institui o ensino, né, das populações indígenas na formação social brasileira. Ambas as legislações elas vão alterar, né, a LDB, a nossa Lei de Diretrizes e Bases, no sentido de incluir esses conteúdos não só na história, mas nos currículos, né,
do ensino no Brasil, né? E a gente tem uma pouquíssima apropriação dessas, né, do conteúdo dessas legislações na educação brasileira, né? Então, também é preciso que a gente fomente, né, no âmbito da educação, né, uma mudança, uma transformação, né? Então, acho que é em casa, né, na família, que a Érica trouxe maravilhosamente bem, é isso mesmo, a gente fortalecer, né, a subjetividade da criança negra, né, desde a, do, né, dessa formação, né, em casa, mas a gente também precisa ter aquele movimento para fora, que é o movimento político, né, de também reivindicar que a política de educação incorpore algo que já está na lei, a gente já tem a legislação que prevê isso, né? Acho que o que a Ana colocou é muito importante, né? Acho que é pressionar, de certa forma, né, o público para a gente conseguir, de fato, fazer valer essa lei. Tem uma pessoa aqui que está comentando justamente isso, né? Que a gente sabe que é difícil, que muitas vezes assim, o governo não faz da forma correta, da forma como se deveria, né? E aí a Flávia está perguntando quais as iniciativas que você julgaria, acho que é para a Érica, que facilitaria, que podem ser realizadas por iniciativas de ONG, de comunidade. Eu acho assim, a iniciativa depende do que porque assim, a gente tem que pensar que o que a gente faz na favela também é arte, tá? Funk também é arte, samba também é arte. Eu só acho que a gente precisa haver uma conversa entre os estilos musicais e as artes. Então, assim, quanto mais a gente conseguir trazer para as nossas crianças, né, para as ONGs, a importância de você mostrar vários estilos musicais, quando eu falo isso, assim, é entrar em parceria mesmo, ligar para o Teatro Municipal do Rio de Janeiro, olha, sou de uma ONG e eu queria levar minhas crianças aí e tal para ouvir um espetáculo, não sei o quê. Beleza, vai lá assistir um concerto. Aí você pega a mesma ONG, olha, sou de uma ONG, eu queria ver um tal com coisa de hip hop. Olha, de funk. Porque, assim, a gente tem que tomar cuidado porque, que para a gente não colocar a música clássica num patamar que a gente alimente essa questão eurocêntrica, né? A gente precisa mostrar para as nossas crianças que, principalmente ONG, o que eu estou falando é porque, assim, baseado no que eu vejo no Bacarelli, tá? No instituto. Porque o Bacarelli, assim, eles chegam lá, dão música clássica. E aí, toda a bagagem de funk, de hip hop, de samba, né? De toda música popular, é excluído. Eles não tocam esses estilos musicais em seus instrumentos. Esses estilos não são trabalhados na orquestra. Esses estilos não são trabalhados na sua performance musical, entende? Então, fica a música clássica aqui, num patamar, e as outras aqui. O que as organizações precisam fazer nessa questão cultural é, gente, música clássica está aqui também. É tão importante quanto o nosso samba. Mostrar como estilos musicais. Então, a gente tem essa questão, me incomoda muito, dessa questão da ONG ser, das ONGs às vezes serem a salvadora, né? Nós tiramos vocês, salvamos vocês, né, desse estilo musical ridículo que é o funk, estamos dando vocês um estilo musical. Não, né? Precisa ser mais democrático nesse sentido. Então, a dica que eu dou, assim, né? Não vai ser fácil, né? Essa questão de facilitador eu acho complicado no Brasil, né? Porque a gente estamos vivendo ainda mais nesse governo, desde governo, que não sabe nem o que é cultura. Mas quando a gente voltar ao nosso normal, trazer isso, né? Valorizar todos os tipos de arte, todos os estilos musicais, né? Não só um. Só para tirar assim, uma dúvida para ambas, né? Com a pandemia, com essa pandemia que nós estamos vivendo, os projetos sociais estão parados, né? Os projetos, as crianças, né?
elas não estão indo para os projetos sociais. O que vocês veem a partir dessa pandemia? Como é que vocês acham que vai ficar, principalmente, a música, né, a cultura nesse país e a universidade? Né? Porque ambos, agora sim, a ONG ela traz as crianças e os adolescentes. Nessa pandemia, os projetos estão parados. E a universidade que produz o conhecimento, ela também está parada. E nesse momento também tem muitos jovens cotistas que estão em casa. Né? O que vocês acham que essa mudança, tanto na universidade quanto na cultura? Pode falar, professora. Eu diria que... Aí a gente tem que pensar o seguinte, as universidades não estão paradas, né? Elas estão produzindo, só que elas estão produzindo de uma outra forma, né? A gente, claro que a função das universidades, que são as aulas, né? As aulas presenciais, né? As disciplinas ali, elas não estão ocorrendo, né? Em função da pandemia, mas as universidades elas não estão paradas, elas estão produzindo muito, né? A UFBA, por exemplo, na Universidade Federal da Bahia, acabou de, né, mês passado, se não me engano, produzir um congresso virtual, né, em que os estudantes, né, fizeram aí uma série de formatos tecnológicos, né, deram seus recados aí de variadas maneiras, né? Então, há algumas reinvenções que estão acontecendo e a tecnologia pode ser um elemento para isso, né? É claro que quando a gente fala de tecnologia, a gente também vai ter que falar do acesso à internet, por exemplo, como um direito fundamental agora nessa sociedade, uhum, né? Então, dentro do rol dos direitos, né, básicos, a gente vai ter que elencar, então, agora a inclusão digital, né? E aí, a internet de qualidade, o tablet, para que essas, né, esses jovens, né, eles possam aí também produzir, porque tem uma potência muito grande, né? A gente está vendo aí a infinidade de lives, né, de uma série de trabalhos, as pessoas, né, que estão aí, né, produzindo também cultura, produzindo, né, também conhecimento, né? Mas a gente também vai ter que pensar no interior da universidade, né, o significado disso, né, enquanto direito. Então, as universidades elas vão também ter que se reinventar. A gente sabe que a gente não vai sair da pandemia da mesma maneira, né? Principalmente em relação à questão das atividades online, porque a gente também está vendo que tem umas possibilidades de aglutinar pessoas, né, que não teríamos no espaço presencial. Né? Cada vez mais a gente se via aí restrito pelas questões, por exemplo, de mobilidade na cidade, né? De terminar as atividades num determinado horário, né? Da própria locomoção das pessoas para chegar nos espaços. Então, acho que a gente consegue aí, né, também atingir, né, e trazer para um diálogo pessoas que estão aí em lugares com dificuldades de acesso e mobilidade. Isso é um ponto. Né? Por outro ponto, a gente vai precisar também pensar a forma, né, de não excluir ainda mais pessoas que já estão excluídas no acesso à universidade. Aí quando a gente pensa, por exemplo, né, a possibilidade, né, das aulas, né, serem não presenciais, como é que a gente garante que um estudante, uma estudante da periferia, muitas vezes morando num domicílio em que, que as pessoas ficam muito próximas, como é que se divide ali o espaço para você estudar? Porque a sala de aula é esse momento de uma certa abstração aí do real, né? Você fica na sala de aula com os estudantes e, né, ali é aquele momento da troca, é o momento também que as pessoas saem um pouco da sua rotina, né, para estar ali. Então, a gente precisa também avaliar com cuidado isso. Por outro lado, eu também penso que as universidades têm uma possibilidade grande, né, de desenvolver com a juventude outras formas de diálogo, desde que também estejam dispostas a ouvir essa juventude e não, como a Érica falou, né, de, olha, nós é que vamos dar o conhecimento para vocês, porque o jovem que, né, o jovem da periferia, o jovem negro que entra na universidade, né, essa jovem
traz um conhecimento, e é justamente por conta do conhecimento que esses jovens estão trazendo para as universidades nos últimos anos, a partir das ações afirmativas, por exemplo, é que a universidade está se dinamizando também em termos de produção de conhecimento, né? Então, eu penso que a gente tem aí um cenário, né, que pode ser muito interessante, mas vai depender, claro, sempre dos processos e de como, né, os sujeitos coletivos vão, né, se organizar para lidar com esses processos. Né? Meninas, nós estamos caminhando para o final e nós temos a Luzia, que está nossa colega de trabalho do SESC, também analista. Ela está acompanhando os comentários e as perguntas no YouTube. E a Luísa está acompanhando também. Então, nossa... eu vou... Boa noite. Eu vou ler alguns comentários. Fala, Pri. E, assim, deixa eu só falar que a Luísa vai ler depois os comentários do chat do Zoom. E aí a gente vai para as respostas. Rosane faz o comentário. Está dando para me ouvir direito. Ok? Tá bom. Então, tá. Eu vou fazer só assim um resuminho, porque foram muitos elogios. Priscila, tá dando para me ouvir direitinho? Que hoje a internet está meio complicada aqui. Luzia, só um minutinho. Eu vou fazer assim, eu vou ler alguns comentários aqui do nosso bate-papo e aí já passo para você ler do YouTube, tá? Que aí a gente encerra aqui com o chat do Zoom. Tá, ok. E aí você me sinaliza se tá legal a transmissão. Então, porque a internet hoje aqui está meio complicada. Tá bom. Tá bom, já passo para você. Primeiro, agradecer a participação de vocês duas, que assim, muitas pessoas colocaram que se identificaram com as histórias. Teve uma professora que colocou, que fez esse trabalho, né, de fazer esse resgate dessas mulheres negras e colocar no mural da escola onde ela dá aula, e foi impactante as outras turmas, além da dela, conseguir identificar, ver, despertar essa curiosidade. Então, foi muito, muito bacana essa experiência. Todo mundo aqui está encantado com a história da Érica. Tem um comentário até da Gê dizendo que gostaria muito de ouvi-la cantar. Muitos parabéns. E eu vou ler aqui um último comentário da Elisandra, que diz assim, que o silenciamento é tão grande que afeta o diálogo das famílias negras, principalmente as mais antigas. Ela diz que tem 41 anos e a mãe dela também desconhece a história dela, né, do seu pai, que são de Petrópolis. Ela cita como exemplo que tem uma festa do colono alemão, que é para comemorar lá a cultura, e quando chega o dia 20 de novembro, as pessoas começam a questionar, a dizer que somos todos iguais, né? Consciência humana. Então, que é bem delicado essa questão. No mais, aqui tem muitos agradecimentos, palavras de gratidão, enaltecendo, né? Dizendo a importância da participação de vocês aqui hoje. Luzia, você quer falar do como é que está aí no YouTube? Sim, posso falar. Eu só estou numa posição estranha, que a internet aqui não está muito boa. Estou num cantinho da parede, que é onde a internet funciona. Vamos lá. Então, gente, da mesma forma, né, como no Zoom também, a gente tem várias falas de agradecimento, né, de reconhecimento de tudo que está sendo dito hoje como sendo muito importante para a nossa história, né, de mulher negra, de mulher de tradição, né, afrodescendentes, e tem alguns comentários sobre as falas, né, que foram colocadas. Acho que são os cinco. Eu vou ler todos, né, e aí depois quem se sentir à vontade pode comentar, tá bom? Então, assim, a Marlúcia fala, quando eu ouvi sobre a história da trajetória da escravidão na escola, né, então eu estou entendendo que ela ouviu falar de uma forma, né, na escola, mas tem outros discursos, tem outras formas de apresentar essa história, né? A história do povo negro. A Marlúcia também fala assim, eu lembro logo de Zumbi dos Palmares, mas não lembro da sua esposa, não existe um aprofundamento dessa parte como ela morreu. Várias mulheres militantes abrindo portas para nós. A Marlúcia também fala assim, com certeza faria total diferença a valorização da nossa história com os pais já trazendo essa informação. Deixa eu subir aqui um pouquinho. A Gláucia, concordo com a Érica, nossas histórias nos fortalecem. Tenho muito orgulho das mulheres da minha família. A Marlúcia ainda, né? Mas temos uma mídia que manipula a beleza negra, trazendo um padrão de beleza negra e uma exploração dos nossos corpos, porque não somos só um corpo bonito, mas pensamento pensamos constantemente.
É sobre a valorização da cultura negra, deixa eu ir descendo aqui só um minutinho. A Diana Matos coloca assim: a legislação existe, mas quando acontece é em 20 de novembro, em eventos pontuais. É, Denise Nicásio, que reflexões de alto nível, isso é luta antifascista pura. Parabéns, né, às presentes hoje na nossa roda. E de uma forma geral, é isso. Acho que está cortando o finalzinho, Luzia. Mas acho que deu para a gente ouvir todos. Meninas, vocês querem comentar? Ana Paula quer comentar essas falas e Érica também? Conseguiram ouvir, meninas? Deu certo? Conseguiram ouvir direitinho? Só cortou o finalzinho que eu não ouvi. Tá, eu posso repetir. A Nani falou assim: valorizar e saber peneirar o que realmente é cultura musical. O que realmente, de fato, é cultura musical. Parabéns, você é maravilhosa e soube explicar com uma pureza ímpar. Já sou sua fã, quero te seguir. É isso, e uma parabenização geral pelas participações. Ah, obrigada. Tinha um negócio aqui que eu queria comentar. Mas agora não veio, mas esqueci. Se a professora quiser falar, eu vou tentar lembrar aqui o que foi. Eu penso que a iniciativa, né, que vocês estão tendo, né, de trazer essa temática, né, essa discussão na forma de curso, ela, né, encontra aí, né, um desejo, vai ao encontro de um grande desejo das pessoas, né, de saber mais. Né? Acho que a gente está num momento do mundo, né, do país, apesar de todas as dificuldades, apesar da pandemia, apesar da crise política e econômica, a gente está vivendo um momento no mundo em que as pessoas elas estão, né, tendo a possibilidade, né, de fazer essas reivindicações, e justamente porque nós, né, estamos nos últimos anos, né, trazendo para a cena cada vez mais as nossas reivindicações e o nosso direito enquanto, né, seres humanos e cidadãos, né, e cidadãs aqui no Brasil, é justamente por isso que a gente sofre, né, sofreu nos últimos 2 anos a ofensiva conservadora que temos sofrido. Né? Se tudo estivesse tranquilo, né, essa ofensiva não seria assim tão violenta. Né? Então, a gente sabe muito bem que iniciativas como essa são extremamente importantes, porque potencializam. Né? Então, como eu falei, o projeto que a gente tem no ProAfro, né, ele é um projeto que pode ser replicado. Né? Quando a Érica falou das cantoras, né, das que são, né, líricas, enfim, que também fazem parte das orquestras, né? Olha que coisa importante fazer aí a prospecção das musicistas, das cantoras, né, líricas, clássicas, negras ao redor do mundo, né? O que não se vai achar aí nos diferentes países? Então, na verdade, essa é uma atividade que a gente pode propor, né? A gente pode multiplicar e propor nas nossas turmas com os estudantes de qualquer idade, né? Porque a gente pode pegar um tema e pensar quais são as mulheres negras, as mulheres indígenas, ou seja, a gente pode trabalhar isso, né, de formas muito variadas. Então, essa ideia, né, ela também é importante de ser replicada, que as pessoas também saibam, a partir da participação em espaços como esse de hoje, da sua responsabilidade, né? Que é muito bacana ouvir a mim, ouvir a Érica, né? Ouvir Rosane, né? Ouvir as companheiras, mas a gente também pode fazer algo, né? O que, que você também está afim de pesquisar? O que, que você também está afim de fazer? Será que não dá para promover uma atividade com um pequeno grupo, né? Às vezes na família, com as crianças, enfim. A gente pode pensar aí muitas formas interessantes de mostrar para as crianças, adolescentes, essas mulheres, essas, né, as ativistas, tanto as ancestrais quanto as contemporâneas. Né? Então,
eu penso que essas atividades como a de hoje são muito importantes para que as pessoas também percebam as suas potências aí na luta antirracista, antissexista, né? E anti-homofóbica. E só complementando o que a professora disse, dessa forma a gente consegue mostrar que o lugar do negro é em qualquer lugar, gente. Em qualquer lugar. Então, falando culturalmente, né, o lugar do negro não é só no funk, não é só no samba. Ele pode fazer qualquer estilo musical que ele quiser, né? Basta dar a oportunidade, basta que essa oportunidade chegue até ele. Só abrindo parênteses, na semana passada, eu fui na cardiologista e eu tava falando com ela, né, que eu era musicista, tal, não sei o quê, cantora lírica. Aí sempre tem essa coisa do talento, né? Nossa, porque você é muito talentosa. É como se... Eu sinto que essa fala do talento em cima do negro é como se fosse um pozinho mágico. Aí a gente é talentoso. E aí nunca nos veem assim, caramba, você estudou para chegar até ali, né? Quanto tempo você estudou para chegar onde você está? Caramba, quanto, né? Quanto tempo de estudo de canto você tem? Você estuda canto há quantos anos? Você faz... Não, ninguém pensa dessa forma. Acha que, assim, não, porque o negro tem uma voz boa para canto, né? Você, o negro, a voz do negro é uma voz incrível. Mas, peraí, quantos negros você conhece que fazem parte de um corpo estável de algum teatro no Brasil? Sabe? Então, é isso, assim, a gente tem que mostrar para essa molecada, né, no meu caso, a questão da arte, que a arte ela não é feita só de talentos, mas ela é feita com muito estudo, muito estudo. E incentivar a nossa galera a estudar, né? Que eu acho que é só pela educação que a gente vai conseguir fazer com que mais pessoas pretas consigam entrar na universidade, consigam ser mais conscientes, né? Ter essa visão mais consciente e crítica, né, do que está acontecendo no mundo. É isso. Obrigada, Érica. Rosane, você quer fazer uma fala? Eu acho que eu vou fechar com a Maíra que escreveu, né? Noite incrível, roda maravilhosa. Né? Isso é importante. E que as pessoas estão falando, né? Que continue o projeto, né? Que não termine aqui no mês de julho, que continue outras rodas, né, que outras lives, porque isso está deixando que nós, mulheres negras, a nossa fala está na internet. Quantas mulheres podem ver a nossa fala? Sim. Né? Então, a nossa fala está lá. Nós estamos visíveis e isso é importante. Nesse momento, isto é importante. Obrigada, gente. Quero agradecer demais a participação da Rosane, da professora Ana Paula, da Érica. Dizer que hoje foi uma noite muito incrível, de excelentes reflexões e de aprendizado também. Em nome do SESC, eu agradeço demais. Pri, você quer fazer uma fala sobre amanhã? Para a gente falar um pouquinho da agenda de amanhã? Antes de fazer a fala, eu queria saber se elas têm alguma consideração final. Aí elas podem falar e aí a gente vai para... A gente fala sobre as atividades de amanhã. Ah, tá. Não, porque a Rosane acabou de falar, achei que já fosse... É. Mas não sei, sim. Pode abrir para as palestrantes. Tá aberto. Érica, você quer falar? Quer fazer uma consideração final? Eu só quero agradecer... por esse momento de troca, que foi muito legal ouvir a aula da professora Ana Paula, muito gostoso a gente poder saber das nossas heroínas, saber da existência de vocês, e que eu quero manter contato com vocês, porque a nossa luta a gente faz em rede. Eu estou muito feliz pelo convite e por essa oportunidade de poder falar um pouco de mim, da minha história, né? Porque toda vez que eu falo de mim, eu me ouço falando de mim. Então, eu acabo vivendo uma terapia também e eu acabo reforçando, né, em mim a minha história, né? Que é bom a gente também reforçar para a gente mesmo os nossos valores, né? Obrigada, gente. Imagina, a gente é que agradece muito. Foi lindo, sua história é muito inspiradora. Parabéns. Bom, também quero agradecer a oportunidade de conhecer a Érica também.
né, que a história dela também é a nossa história, né? E aí, nas minúcias, porque o pessoal aqui do lado botou, ah, eu também andava de 474, eu também andava de 277, eu também, né? Então, que é, acho que é importante, né? E eu acho que o recado que a Érica traz, no sentido de que a gente, né, tem talentos, mas a gente, na verdade, tem mais do que talento, né? A gente tem a determinação também para estudar e para qualificar esse talento, né? E isso faz parte do nosso movimento de humanização, porque nós ainda estamos, em pleno século XXI, tendo que nos afirmar como humanos e humanas, né? E tendo que afirmar que a gente também quer respirar, né? Então, eu acho que esse espaço aqui é esse espaço da gente poder respirar, né? E poder demonstrar a nossa humanidade, né? Como mulheres, como pessoas, né? Então, agradecer muito à equipe, né, do SESC pela organização, né? E dizer também que nós do ProAfroeste também estamos aí à disposição de todos e todas para conversar, e dizer que vou seguir a Érica agora, que eu quero ouvir ela cantar em algum lugar, eu vou querer lá ouvir, vou seguir ela nas redes para poder, né, já virei fã, tá, gente? Muito obrigada, boa noite a todos e todas. Obrigada, professora Ana Paula, assim, eu fiquei muito contente com a sua fala e com a exposição, e dizer que você abriu falando a importância de falar sobre afeto, né? Que você é madrinha, e aí eu vou levar isso assim para a vida. Quanto é importante a gente comentar, dizer, né, do lugar que a gente vem, quem a gente é, e essa fala do afeto me tocou muito hoje. Parabéns, obrigada. Luzia, você quer falar alguma coisa? Oi, Priscila. Então, só agradecer pelas reflexões, pelas considerações, dizer que essa troca tira a gente do nosso lugar, né, da nossa vivência comum do dia a dia, faz a gente repensar elementos da nossa história que às vezes não entram como variáveis em análises que a gente faz da nossa trajetória de vida, e dizer que é muito rico, muito importante poder ter essa oportunidade de estar ouvindo e estar aqui com vocês que são colegas de equipe, que são maravilhosas, e com as convidadas que a gente trocou hoje na roda, tá? Parabéns para todas nós, foi muito bom. Obrigada. Então, meninas, amanhã é o nosso último dia, né? Amanhã nós temos a trajetória da mulher negra rapper e cineasta, que é a Janaína Refém. Então, ela vem contar a trajetória dela de 12 anos. Ela participou de encontros de cinema negro, Bulbu, e acompanhou de perto como cineasta coordenadora de comunicação. E ela está como coordenadora de formação. Nós convidamos também o blog Letras Pretas, da UERJ. Sim. E elas vão trazer alguns momentos assim, da construção da narrativa de mulheres negras, né? Amanhã, de 7 às 9, no mesmo horário. E a gente já disponibilizou as listas de presença do dia 21, do dia 22, do dia 23 e de hoje. Tá no WhatsApp, a gente compartilhou o link aí também no YouTube e aí no Zoom. Para vocês assinarem, para a gente poder dar o certificado de participação. As aulas, todas as aulas estão gravadas e estão no YouTube também. Eu quero agradecer a participação de todas e todos, porque nós tivemos uma quantidade de 415 pessoas inscritas, em sua maioria mulheres negras. Então, a gente percebeu que esse espaço é um espaço que a mulher estava precisando e que é um espaço que a gente precisa garantir esse espaço de fala para nós, mulheres negras. Nós queremos continuar o debate. Eu quero dizer que todas as mulheres negras que vocês assistiram aqui durante todos esses dias foram voluntárias, porque a gente quer partilhar conhecimento e a gente quer partilhar nossas trajetórias, as nossas histórias, as nossas vivências. Esse espaço aqui é um espaço de aquilombamento. Estão todas convidadas a continuar. E vamos, assim, a gente espera que vocês digam para a gente quer construir junto esse coletivo.
nós não queremos citar ou impor atividades. Então, a gente quer que vocês contribuam dizendo o que é interessante, para onde nós vamos caminhar com esse projeto. Porque, inicialmente, a gente pensou em fazer 2 dias, 1 dia, virou 4 dias, e agora a gente quer levar para frente porque a gente percebeu que a gente gosta e as mulheres querem esse espaço. As falas de vocês é muito importante para que a gente continue. O SESC quer garantir esse espaço da mulher negra e da mulher para falar sobre as suas histórias. Estão todas convidadas a continuar com a gente. Não se afastem, não saiam da nossa rede, continuem pertinho, vamos nos aquilombar. Um beijo, meninas, até amanhã. A gente se encontra amanhã às 7 horas novamente. Podem divulgar, amanhã é o último dia, convidem outras pessoas, outras mulheres. Estamos juntas. Um beijo. Beijo.